Bom, pessoal, quando eu estou aqui em São Paulo, o meu trabalho de suplementação não para. E por isso, quando eu estou aqui, eu tenho o apoio e o suporte da Corpo em Forma do meu amigo Luiz Felipe. Bom, pessoal, eles têm todas as proteínas da Matais, Opt Nutrition. Sempre quando eu venho para São Paulo, eu tenho todo o apoio e o suporte deles e nunca deixo de ter os suplementos que eu preciso. Bom, pessoal, eu conheço a Angela já tem um bom tempo desde Orlando e aqui em São Paulo, quando ela vem periodicamente, nós estamos sempre solícitos a ajudá-la, como todos os atletas de ponto, precisa de uma suplementação específica. E aqui na Corpo em Forma Suplementos, a Angela encontra todas essas proteínas, aminoácidos que ela necessita para a suplementação do seu treino e do seu corpo. Nós temos aqui Dymatize, Optimum Nutrition, Genetec Pharmalabs, Optimum, Ultratec, todas as marcas que a Angela precisa para melhorar o seu rendimento e continuar o aumento de sua massa muscular. E para você que é atleta de ponta, avançado, intermediário, de todos os níveis, ou apenas um aficionado pelo esporte e faz uso de suplementação, nós estamos solícitos a atendê-lo em 5 endereços. Avenida Nazaré, número 1795, no bairro do Ipiranga, 3805-5473. Na Avenida Padre Arlindo Vieira, em breve em novos 3 endereços, no Brooklyn, na Moca e na Avenida Sena Madureira. Venha até nós e você será muito bem atendido. E aqui na nossa loja você pode fazer uma consultoria com profissionais especializados, personais e nutricionistas esportivos. Venha até nós. Bom, pessoal, antes de ir para a academia, eu vou preparar o meu pré-treino para dar mais gás, mais energia e mais pump. E depois eu vou colocar a proteína isolada para tomar logo depois do treino, para recuperação do músculo, ingestão rápida. Então eu vou colocar 2 scoopzinhos aqui. A gente toma geralmente meia hora, uns 40 minutos antes do treino. E aí depois eu coloco 2 scoops de proteína misturada com água logo depois do treino. Oof.
fácil, né? Mas o cara é pessoal, a minha série foi curta, 9 repetições apenas, que agora eu estou num trabalho de colocar mais volume muscular. Eu estou há 4 meses da minha competição, estou começando a entrar na minha dieta, então vocês podem ver que eu não estou com uma definição pronta de palco, mas eu estou fazendo um trabalho que a gente chama de compound movement. São movimentos curtos, intensos, 9 repetições, 3 séries, o máximo de peso e ponto final, não mais do que isso, para poder adquirir uma boa massa muscular. Ok, guys, what I just did is a 3 sets of 9 repetitions we call compound movements. This compound movement means that intense weight, heavy weight, and just 3 sets to build more muscle mass. Okay.
Ai, pesado. Ajuda nessa, hein, Felipe? Ok? Olha, tá pesado. Ajuda nessa. Vamos lá. Um, dois e... Hop! Oh!
Minha mão. Cara. Então, pessoal, vocês puderam acompanhar um pouco do meu treino. Como vocês viram, um treino de intensidade alta, pouca repetição, mais peso. Como eu falei, visando adquirir mais massa muscular antes de entrar na minha fase pré-treino. E visando depois mais hipertrofia, agora eu estou focando mais na densidade muscular. Okay guys, so you could see in my training today, it's a high intense training, compound movement. Before I start doing my pre-contest, where I focus more on vascularity, definition. So you guys could see that I did low reps, just 3 sets each muscle group. So I could get more mass gaining instead of definition.